Fala pessoal, de novo aqui no sítio do meu pai, pessoal. Vamos apresentar para vocês uma criação do porco caipira, o caruncho, conhecido aqui na região, né pai? É daqui mesmo. É da região aqui mesmo, o caruncho, né? Ele é um porco que tem uma qualidade assim de focinho menor, né? Mais enrugadinho. Tem uma pequena criação aqui, vou mostrar para vocês aí agora, apresentar para vocês o verdadeiro porco caruncho. É uma criação que meu pai tem aqui no sítio. Já tem um bom tempo, tem dois já para o abate, tem um reprodutor com a matriz aqui. Então vou mostrar agora para vocês, comente aí, deixa o like, compartilhe, segue a gente aí pessoal, vamos lá. Explica aí pai, para o pessoal aí a sua criação de porco caruncho que você tem aí no sítio aqui. Eu tenho esses pequenos porcos aqui já há quase um ano já, e tem umas dois aqui para abate e tem outra ali. Tem mais um ali de criação, de o macho e a fêmea. E por enquanto é só. Tem dois aí, né? Vamos mostrar para vocês a qualidade do porco caruncho, né, pai? É o verdadeiro caruncho aí que muitos conhecem aí. Uhum. Aqui esses dois já é pro abate. Tá aí, pessoal, o verdadeiro caruncho. O sol tá atrapalhando aqui para mostrar para vocês, mas isso aí é especial, viu? Ó, o porco caruncho, pessoal, ele é meio engrugidinho, né? O focinho dele, isso aí é o verdadeiro caruncho mesmo. Ele é bem pequenininho. Olha a qualidade que você vê aí, pessoal, dos porcos. Isso aí é para abate, dá mais o que? Quantos arroba aí, pai? Ah, eu peso é pouco, né? Esse aqui eu vou deixar engordar mais, que ela cresceu bastante. Agora que ela pequena lá, logo eu vou tirar ela. Ah, bacana. Muito bom. É dos porcos de neve essa lá. Ah, e é bem pequenininho mesmo, o caroncho. É. Aí não é enrugadinho, pessoal, ó. É, o focinho é pequenininho, né? É o verdadeiro caruncho aí, meu pai cria aqui. É que eu não limpei esse chiqueiro, mas tá. Essa miudinha aí, essa dá... Se der dois arroba, acho 30 que quilos? É 30 quilos. É porque é limpo, né? É limpo. Olha aí, pessoal, a qualidade do porco caipira aí, caruncho. Essa aqui é bem maior, né? Ela é mais bem pesada. Essa ainda vou deixar uns tempo ainda. Agora essa daqui eu vou abater, não vou demorar muito tempo para abater essa aqui não. Essa aqui mês de junho agora, um porquinho aí, caruncho, caipira, é da hora, né, pai? É. Vamos mostrar ali o reprodutor, pai? Mostra. Vamos ali, pessoal, mostrar ali a matriz e o reprodutor desses porcos aí, ó. Tá aqui nesse chiqueiro inox, né? Que invenção é essa mesmo, hein, pai? Chiqueiro inox, é? É que foi de mar que trouxe essas barras de lá de Caculé. E nós fez o chiqueirinho aqui. E ficou, foi bom, mano? Ficou bom. Porque pra aguentar porco também tem que ser barra de ferro, né? E ainda mais inox, né, pai? Inox. Muito bom, ficou muito bom. Aí eu... Porque o povo ficou falando, se deixar a porquinha junto com eu, o macho mata o leitão, né? Os filhotes. Aí eu fiz isso aqui, eu mesmo que fiz isso aqui, né? E aí um dia ela derrubou essa... Pra separar, né, pai? É, pra separar. Que é provisório também, né? Não, aqui... Aí disse que matava o leitãozinho, eu tirei pra aqui, ela criou aqui, mas os que morreu não foi culpa do barrão que matou, não. Foi na hora do parto, né? Foi na hora do parto, ele morreu. Pois é, então nasceu essa aí, ó, tá vendo, pessoal? É o verdadeiro caruncho. Nasceu três e morreu dois, né, pai? É, nasceu dois mortos. Ah, na hora do parto mesmo. Ó, pra você ver, pessoal, o verdadeiro porco caruncho. Esse é especial, esse dá uma qualidade de carne, pessoal, de primeira. Você que tá gostando aí desse vídeo, acesse nosso canal. Compartilhe aí, pessoal, para mais pessoas poderem conhecer aí o nosso trabalho. Ajuda a gente aí, estamos mostrando aqui a criação aqui do meu pai. Tá vendo aqui, eu vou pôr uma água para melhor para ela. Certo, dá. Tratar bem os porcos, né pai? Todo dia tem que lavar os porcos. Esse é o reprodutor, pessoal? Esse aí é. Esse aqui é conhecido também, é de primeira. Ele é meio brabo um pouquinho. É que tá estranhando. É. Verdadeiro caruncho mesmo, pessoal. Olha que qualidade aí. Isso. Então é um porco que não pesa muito, né? Mas dá uma qualidade de carne de primeira. Esse é o verdadeiro baezinho caruncho, né, pai? Já tô ensinando tudo que é melhor. É, pai.
eu vim lá. Então, finalizando aqui essa gravaçãozinha dos meus porcos aqui, do meu criãozinho. É pouco, mas é... É bem, é o que eu tô podendo criar hoje no momento. Com certeza. Eu gosto de criar esse aqui. Porque tem um porco, muita gente já passou aqui, não tem de criar porco grande, não sei o quê. Mas eu não sou de criar porco grande. Eu crio esse miudinho aqui, que o dia que eu quiser comer um churrasquinho, eu já tiro um desse e já levo pra minha despensa. Qualidade de carne é outra, né, pai? É, muito boa, o toicinho muito bom. Você... E aí, vocês que estão gostando do vídeo, vocês compartilhem, deixem o like, né? Pra crescer o canal do meu menino aqui. Muito puxar bem. Um pouco a sardinha aqui. Puxar, né? Um pouco a sardinha dele aqui. Isso aí, pessoal, tá vendo aí, ó? Então, quem puder aí, ouça meu pai aí, compartilhe, deixa o like, comente no vídeo aí, para que o YouTube possa divulgar o nosso conteúdo aí para mais pessoas. Espero que você tenha gostado aí. O meu muito obrigado. Esse foi o vídeo de hoje. Um forte abraço aí, pessoal. Abraço a todos.